aqui mais uma vez para apresentar uma receita maravilhosa para vocês, que é a torta banoffee. Isso mesmo, especial para o Dia das Mães. Eu tenho certeza que a sua mãe vai ficar muito feliz e os convidados também, para você servir na hora do almoço do Dia das Mães, aquele almoço muito gostoso. Aí como sobremesa você serve essa torta e vai fazer o maior sucesso. Então bora lá comigo fazer essa torta, ó, de dar água na boca. Vocês aí, ó, tenho certeza que vão ficar salivando. Beijos da Mara. Bom, gente linda, bora lá a preparação da nossa torta banoffee, em especial Dia das Mães. O que que a gente vai precisar? Aqui eu vou usar bolacha de maisena. Eu comprei dessas três que vem de três, que vem nesses pacotinhos aqui, ó. Ao todo é 400 gramas. Então ele vem de três, olha. Então nós vamos precisar para a base da nossa torta a bolacha que nós vamos triturar no liquidificador. Nós vamos precisar de banana que eu cortei em rodelinhas bem fininhas. Então eu tô usando aqui seis bananas pequenas, elas não são daquelas bananas grandes. No caso, tô usando a nanica, mas é a pequena que eu tô usando. Eu vou usar também a margarina pra gente colocar na... Depois que a gente triturar a bolacha, nós vamos fazer uma base, uma massinha. Então nós vamos precisar de margarina. Aqui eu tenho 300 gramas de margarina derretida. Para o recheio da nossa torta também nós vamos precisar. Aqui eu tenho um potinho de doce de leite. Olha, vocês compram em mercado. Olha aqui a marca. Me perguntaram a marca do doce de leite que eu uso. É esse daqui, ó. É esse daqui. Áurea. Ele vem 300... Deixa eu ver aqui quantos gramas que vem. 390 gramas. Aí nós vamos precisar também raspinhas de chocolate para enfeitar a nossa torta. Para adiantar o vídeo, para não ficar muito comprido, eu vou quebrar todas essas bolachas no liquidificador e vou triturar todas. E também aqui na batedeira eu tenho chantilly, que é o chantilly mix que vocês compram em caixinhas. Eu tenho aqui o chantilly, deixa eu ver onde que eu coloquei a caixinha, que eu vou mostrar pra vocês. Só que esse não é o chantilly mix, esse é da Flashman. É um chantilly, só que esse é de chocolate. Eu não vou usar esse daqui, de chocolate. Eu vou usar o branquinho. Bom, gente, bati o chantilly, como vocês podem ver. Agora, aqui tem a bolacha, aonde eu triturei. Olha só, ela ficou toda triturada. Agora nós vamos misturar a margarina pra gente forrar o fundo da forma. Então, bora lá comigo? Bom, minha gente, eu já coloquei o forno para pré-aquecer, porque nós vamos levar essa base da torta durante uns 10 a 15 minutos no forno. Então é o seguinte, aqui está o chantilly batido, olha só o ponto que ele tem que ficar. Pontos de pico, gente, vocês estão vendo, ó, tá bem durinho. Então vamos reservar que isso daqui vai por cima da nossa torta. Agora aqui, gente, nós vamos colocar a margarina, que a gente derreteu. Nós vamos fazer uma farofinha, gente, tem que ser com as mãos. Então, essa forma aqui é de fundo removível. Aí, a gente vai pegar essa massinha e vamos ajeitando tudo aqui, ó. Tudo aqui no fundo. E nas laterais também, gente, a gente vai ajeitar. Então, eu vou fazer tudo isso, ajeitar aqui no fundo, aqui nas laterais e volto. Bom, minha gente, arrumei tudo no fundo da forma e na lateral também, olha só. Agora eu vou levar em forno pré-aquecido, nós vamos deixar mais ou menos uns 15 minutos. Bom, gente, chegou a hora da gente fazer o nosso recheio da torta. Aqui eu tenho o doce de leite que eu coloquei aqui. Agora nós vamos colocar o creme de leite. Vamos misturar. Se precisar colocar tudo, a gente coloca. Vamos ver como é que vai ficar a textura aqui, ó. Aí vocês vão misturar. Olha, gente, ó. Sobrou um pouquinho lá, aí eu vou
vou colocar tudo. Eu não ia colocar tudo, mas resolvi colocar. Vai. Se sobrar, se caso eu não for colocar todo o recheio ali na massa, aí eu guardo. Vou fazer outros recheios. Aí a gente mistura tudo. Porque isso vai à geladeira depois, viu, gente? Aqui tem aquela massa, aquela base da torta que a gente levou ao forno durante 15 minutos. Aí a gente vai jogar aqui, ó. Faça aí pra sua mãe que ela vai adorar. Aí a gente vem com a banana, ó. Vamos colocando toda a banana aqui, ó. Bom, gente, olha como que ficou. Fica desse jeito. A banana fica assim um pouco escurinha, porque você pica ela e ela oxida um pouco. Aí aqui eu tenho chantilly, nós vamos fazer uns enfeitinhos aqui em cima. Com esse chantilly, ó. É só ir colocando assim, ó. Gente, olha que coisa mais linda a nossa torta banoffee para o Dia das Mães. Faça para sua mamãe. Vamos jogar raspinhas de chocolate agora para dar uma incrementada. Olha, coisa mais linda a nossa torta banoffee. Prontinho. A gente não joga muito para não tampar todo o chantilly. Vou pegar mais esse grandinho aqui, vamos jogar aqui, ó. Bom, minha gente, vamos levar tudo isso daqui na geladeira para ficar bem gostoso, bem geladinha. Aí eu volto para provar essa delícia de torta banoffee. Então, até já. Bom, gente, chegou a hora de cortar a nossa torta, né? A nossa torta banoffee. Então, bora lá comigo. Olha que linda que tá. Eu deixei 2 horas na geladeira. Mas quanto mais você deixar na geladeira, melhor ela vai ficar. Agora vamos cortar? Nossa, tomara que dê tudo certo, né? Nossa, dá uma tensão na hora que a gente vai cortar, porque eu não queria que quebrasse nada. Então, bora lá. A bolachinha, gente, fica super crocante. Então, vamos fazer uma marcação aqui pra gente poder tirar a nossa torta, né? Um pedaço. Agora vamos fazer aqui. Bom, fiz a marcação. Olha, gente, usei esse aro aqui, ó. Tá vendo? A gente vem aqui, depois a gente abre o aro e tira. Agora, minha gente, bora lá, né? Vamos colocar aqui embaixo. E vamos ver. Meu Deus do céu. Deixa eu pegar o prato. Olha, gente, deixa eu arrumar aqui, até água da boca. Olha como que fica, tá vendo? O doce de leite, quanto mais geladinho ele ficar, melhor ele vai ficar. Olha lá, deixa eu mostrar aqui o pedaço pra vocês. Dá uma olhada, as bananas misturadas com o doce de leite, o creme de leite. Gente, olha aqui. Olha como que fica essa torta. Tcharam! Chegou a hora de provar esta torta banoffee. Dá uma olhadinha, gente. A banana misturada com doce de leite, com creme de leite, mais o chantilly, mais a bolacha. É a bolacha que formou uma massinha, né? Que a gente fez a massa de base, né? Agora nós vamos provar. Gente, olha só. Só que eu não posso comer muito doce, hein, gente? Vou dar uma provadinha só. Então, bora aqui. Bora lá, né? Bora aqui, né? Bora lá, bora aqui. Então, vamos pegar aqui um pedaço. Gente, tô salivando. Olha. Ai, ai. Vou fazer esse sacrifício. Minha nossa. O que é isso? Gente, a bolacha fica divina. Olha, a banana se mistura com a bolacha, com tudo aqui no meio. Olha que delícia.
Meu Deus. É dos deuses, como fala. Ficou uma maravilha. Derrete na boca. Façam aí. Espero que vocês tenham gostado dessa receitinha maravilhosa. Inscreva-se no meu canal. Dê joinha e compartilhe nas redes sociais. É claro, gente, essas maravilhas de receitas que eu posto aqui, né? Estou super feliz, Deus abençoando minha vida. Muito feliz. Gente, vocês não têm noção de como eu tô feliz, como eu tô sendo abençoada. Gente, graças a Deus, Deus sempre comigo, sempre. Então, vou ficando por aqui. Dê joinha, compartilhe nas redes sociais. Como sempre, beijos da Mara. Até a próxima receitinha, se Deus quiser. E feliz Dia das Mães para todas as mamães, né? Beijos da Mara Caprio. E que o bom Deus abençoe a todos nós.